Uma das melhores cenas dentro de uma propriedade é como essa, né? Estamos aqui com um lote de Angus. O lote está fazendo a hidratação, então é como eu sempre digo, pessoal, planejamento é crucial, né? Planejamento é crucial. Podem ver a questão do bem-estar animal, né? Estão fazendo a hidratação basicamente embaixo de uma sombra. Ainda mais esse gado que exige muito sombreamento. Muito importante estar sempre de olho nisso, né? Principalmente a você aí que deseja começar a implantar essa raça aí na sua propriedade, né? Uma raça exigente, muito exigente, mas que tem muita, né? Tem uma grande conversão alimentar. Desde que você dê alimento suficiente para ele. Então, eu ainda continuo ouvindo produtores reclamarem dessa raça, né? Mas são produtores que não dão boia para eles, né? Não dão comida. Então, se você não vai dar uma suplementação para esses animais, no mínimo que deve ter é uma boa pastagem, né? E aí, a partir desse ponto, a pastagem se torna a sua principal ferramenta de trabalho. Na verdade, a pastagem sim é uma ferramenta de trabalho para o produtor, né? Então, sem dúvidas, considerar sua pastagem uma cultura. Aí você pergunta para mim, Gabriel, esse gado é bom para trabalhar, é bom para manejar? Gente, gado tranquilo, né? Gado bom de trabalho, porém é um gado sistemático, né? É um gado que dentro do curral, por ser manso demais, às vezes até atrapalha um pouco o manejo e tem alguns fatores limitantes. Por exemplo, se um gado desse estressar, é igual burro empacado, não vai de jeito nenhum. Para entrar num brete estressado é complicado, né? Aí tem alguns fatores também dentro da fazenda que a gente acaba encontrando, como por exemplo, puladeiras de cerca demais. Nossa, eu já falei isso em alguns vídeos anteriores, mas aí vem a importância de um investimento da cerca de choque, né? Não compensa vocês ficarem investindo em mais arame na cerca porque eles passam, né? Eles passam. Bem mais prático investir numa cerca de choque, né? Uma cerca bem estruturada. E olha só como que esse gado é manso. Esse gado aqui não é crioulo nosso, né? São gados que são referência à compra, a gente fez um investimento e tudo mais. Só que olha a mansidão. Eu faço os vídeos no Nelore, geralmente dentro de carro, porque o carro e o trator passam uma confiança para os animais, né, que já está acostumado a ver diariamente. Agora a pessoa no chão, eles não aceitam, né? Eles têm um limite. Mas assim, conforme vai passando o tempo, eles vão se aproximando, né? Mas em tempo real ali no momento não. E olha a diferença da Angus, né? Olha só a calmaria. Eu tô próximo, próximo. E ela sente-se segura, tá aqui próximo de mim. Vocês podem ver que a maioria do gado, né, é tão brincado para identificação. As que estão sem brinco é porque perderam, né? Acabaram perdendo. Vale lembrar, pessoal, que esse gado aqui já participou do IATF, né? Já participaram, fizeram, passaram por dois protocolos. E aí, consequentemente, como eu sempre digo, animal que não produz bezerro, né? Então não passou no teste de precocidade de prenhez, elas vão para o abate, né? Vão para o abate e vai continuar o novo ciclo da fazenda. Ao lado aqui estamos com um lote de Angus macho,
né? Os boizinhos ajeitadinho. E ao meio, que é que dá um acesso a um corredor da fazenda, são as bezerradas, né? Angus também. Tem dois aqui, mas é por conta da água, né? Se vocês estiverem vendo essa água aqui ao lado, possivelmente é porque encheu demais. O gado Angus tem uma mania de querer entrar dentro do bebedouro, acaba jogando água para fora, bagunçando. Isso aí já é de natureza desses animais, né? Então, para a criação desses animais tem que se pensar também em bebedouros mais altos, já para evitar isso aí, né? Ou fazer uma proteção, principalmente para as boias, né? Então, hoje, passando só para demonstrar o nosso lote de Angus em terminação. Mostrar a importância do sombreamento. E é isso aí. Fique com Deus e até o próximo vídeo.